Bom dia! Boa tarde! Boa noite, pessoal! Sejam bem-vindos ao De Carona com o Ola e Ana! Hoje vamos desbravar mais um pedaço do Paraná. Cada dia mais perto de chegar na metade dos municípios do Paraná. Verdade. Porque nós estamos com um projeto. E o projeto é gravar os 399 municípios do Paraná. E esse aqui é o número 192. E é a cidade de Saudade do Iguaçu. Você já ouviu falar? Você conhece? Se não, vem de carona. Se conhece, vem também. É verdade. Chegando! Estamos aí nos aproximando então do perímetro urbano de Saudade do Iguaçu, pessoal. Vamos deixar o mapa? Vamos deixar o mapa. Fica na região sudoeste agora do Paraná, pessoal. Essa temporada nós vamos ficar centro-sul, sudoeste. A plaquinha ali, ó. Ah. Saudade do Iguaçu. Paramos então para tomar um cafezinho? Aham, vamos lá. E olha só a nossa salvação aqui. Olha aí. Esta geladeira da Bonone Acessórios, 30 litros, onde traz o quê? Um leite geladinho. Muita água. É, e também já um sanduíche prontinho aí, é só tomar o café. É isso aí. Conhecer o município de número 192, que conta com uma população de 6.108 habitantes. Será que vale a pena gravar um município tão pequeno assim, Ana? Nenhuma cidade é tão pequena ou distante que não vale a pena visitar, pessoal. Então, estamos aqui hoje. Uhum, e cá estamos nós, numa altitude aí aproximada de 590 metros do nível do mar. Uhum, uns 90 metros acima de Rio Bonito do Iguaçu, que era 508. Verdade. Sim. E uma distância de 410 quilômetros de Curitiba. Ana mandaram avisar que não vão mais fazer vídeos porque você não se inscreveu no canal deles. Então se inscreva, acione o sininho, compartilhe e comente. E eles continuarão compartilhando alegremente as suas viagens. Então, vem de carona! É isso aí. Mas vamos lá, vamos contar um pouco da história desse município, de como começou tudo por aqui. A ocupação dessa localidade iniciou em 1954, quando a Companhia Brasileira de Viação e Comércio, a Braviaco S.A., abriu uma picada até chegar a um pequeno planalto. Que é aqui, né? Nós estamos mais ou menos, né? Estamos subindo aí, quem sabe vamos chegar nesse pequeno planalto. É pequeno, né? Porque pequeno, muitas montanhas aqui. Sim, tem bastante morro aqui ao redor, gente. Mas tá tudo fechado, Leandro? O que que tá acontecendo aí nessa cidade? Pessoal, sábado à tarde. Uhum. Cidades de interior geralmente ficam assim, calminhas, calmas. Só uma sorveteria, alguma outra coisa que abre, né? Aham. Uhum. Mas muito bonita essa avenida. Verdade. O que que é ali embaixo, Ana? Acho que é prefeitura, né? Depois nós passamos lá. Bem bonita. Vamos agora ver esse lado de cá da cidade. Conhecer aqui, olha, eu achei bem bonito assim. A avenida, pelo menos, está muito bem cuidada. Bem cuidada mesmo. Como nós amamos flores, né? Só faltou o detalhe das flores. Seria, né? Muito bom ter flores, mas não tem, tudo bem. Vamos continuar então aqui. Na época então que se iniciou, pessoal, os trabalhos aqui de desbravar todo esse matão aqui, teve
como figura muito importante o seu Hélio Bocalon, que foi um dos seus colonizadores. Ele se emprenhou nesse mato todo aqui. E ele era da companhia lá, da Braviaco. Certo. Sendo um dos colaboradores. Isto. Creche, Pai, Centro de Saúde. As placas indicando, muito bom isso. E temos lápis coloridos. Temos uma creche, uma escola, algo assim. 34 e do lado graus direito. Não vimos. Eu vi. Você viu? Eu vi. E do lado direito aqui a paróquia Nossa Senhora. Então paramos aqui para gravar a Igreja Matriz, né? Aqui do lado então temos o Centro Comunitário. Aqui o Centro Pastoral. Depois para ver fotos. Alguma coisa diferente, coisa, né? Diferente. Vamos lá conhecer a igreja. Espero que esteja aberta, daí a gente pode entrar e gravar. Então, pessoal, infelizmente não deu para gravar lá dentro porque a igreja estava com as portas fechadas, tá? Aí eu não consigo entrar. A igreja que tem as portas abertas, aí a gente entra e filma com todo respeito, né? Para que os nossos caroneiros aí possam ver a arquitetura, a arte sacra, né? De cada igreja. Gravamos então um pouco aqui da igreja, do centro pastoral, também aqui centro comunitário. Vamos continuar na avenida, né, aqui, Ana? Já tem florzinhas no canteiro. Flores jamais resistentes ao solzinho. Que está bem generoso. Muito Vou bonito, continuar, né? A história? Vamos lá. Em 1959, o senhor Horácio Tavares, ele preparou o terreno aqui, plantou roça, e aí começaram a chegar famílias. A família do seu Luiz Severo Stevens, o Antônio Giacomelli, Batista Pedrebon, o João Bazejo, Antônio Barbiero, ou Barbieri, não fiquei na dúvida. Pois é. Ângelo Sensi, família Chardozin e a do seu Hélio. A própria família do seu Hélio também veio para cá. E aqui temos a Rádio Santiago. 87,9 FM. É isso aí, pessoal. Manda um oi pro De Carona. É isso aí. Olha aqui do lado que bonitinho. Aqui temos aqui temos um centro de treinamento esportivo. Olha que bacana, gente. Lá tem os medalhistas, ó. Tem o pessoal treinando. Taekwondo coisa. É taekwondo o negócio aqui. Interessante. E tem alguma competição aí? Eu tô achando que tá tendo competição, alguma coisa, talvez, né? Olha que grande que é aqui. Grande. É que é um complexo desportivo, né? Aqui continuando. Voltando agora, né? Pessoal, então do taekwondo ali. Realmente, taekwondo tem competição. Acho que deve ser. Se você estava nessa competição. Em janeiro de 2024, né? Fevereiro. O Alacir está meio perdido hoje nos números. Eu não estou bem de números hoje. Deixa o seu recado. Continuando a história, então, os primeiros comerciantes aqui da localidade, pessoal, foram João Bacegio, Batista Pedrebon, né? Pedrebon. Só que eles, na verdade, pessoal, eles vendiam o quê, Ana, só? De acordo com o site. Site da prefeitura. Pinga, rapadura, fumo de rolo. Só o que eles vendiam. Acho não que foi sei. Uma maneira de deixar assim. É mais leve, mais leve. Seu Ângelo Sensi também abriu um armazém. Mas esse é de verdade. Que fornecia viveres para a comunidade. Esse abriu de verdade, então. Que interessante. Estamos aí circulando, depois vamos pegar outras ruas. Vamos ficar só na avenida.
O nome dessa avenida tem na plaquinha ali, tem, deixa eu ver. Plaquinha. Iguaçu. Avenida Iguaçu. Uhum. Aqui temos a prefeitura. A prefeitura. E olha que bonito. Vamos circulando então aqui para conhecer um pouco mais agora da prefeitura, do Paço Municipal e a sua praça, que é muito bonita, né, Ana? Oh, eu amo essas cores. Ah. Quem conhece sabe que são as minhas favoritas. E olha só que interessante, junto aqui a prefeitura tem um posto de atendimento do Banco do Brasil. Bem bacana. E aí está a prefeitura, pessoal, de Saudade do Iguaçu. E olha, pintado, tudo muito bem, grama cortada aqui, tudo muito limpinho. Parabéns, parabéns mesmo. Aqui na praça da prefeitura, muito bonita. Legal esses lugares para sentar. É, bancos assim, em forma de S de saudade, né? Bem interessante. É, uhum. Boa observação. É, ali, ó, é um S de saudade. Prédios bonitos, tudo muito bonito aqui, né, Ana? Bem cuidadinho. Bem cuidado, no capricho. Daqui da prefeitura tem a feirinha, né, junto aqui, a praça da prefeitura. Tá ali, feira do agricultor familiar, que legal. Do lado aqui ainda, no complexo da prefeitura, na praça, tem esse parquinho. Esse playground bem bacana, bem legal. Tem mais uns prédios que depois nós vamos passar na outra rua e tentar descobrir isso, quais são, né? O que são esses dois prédios ali atrás. Vamos lá. Estamos passando então aqui na rua 19 de março, né? Isso. Atrás aqui da prefeitura, é. Do lado de baixo, né? É um pavilhão ali aqui. Era a pracinha que nós gravamos antes. Aqui, acho que continua sendo algo da prefeitura. É, pelos carros, né? Os veículos, uhum, da prefeitura, né? Só que é uma outra cor. Talvez ainda estão pintando. Pode ser, né? Verdade, né? Pode ser. As placas da cidade, olha as ruas, extremamente todas nova. Novinhas, novinhas. Não sei se o sol deixou. Também não sei. Mas assim, tem... O asfalto, né? Assim, parece que foi há pouco tempo foi feito o recape. Isso, né? Uhum. Muito bonito, tudo muito bem pintado. Bem legal. Bem legal mesmo. E vamos lá para a câmara, Ana, que olha a visão da câmara. É... Já vamos ver junto com vocês, cara. Dá uma olhada, a câmara municipal, olha, gente. O tamanho do letreiro. É para ver de longe. É, para saber. Localização fácil. Os vereadores não conseguem se esconder aqui. Ai, não, mas parabéns aí a todo... Toda, o poder público, o poder, né? As indústrias, né? E o principalmente privado, os moradores, né? Que trabalha uma igreja missionária também. Família com Deus, que legal. É, a câmera nós vimos o letreiro. Isso. Tá, não deu de pegar muita coisa. E aqui tem uma parte nova da cidade, do tipo assim, aqueles loteamentos novos, isso, né? Isso, vamos subir aqui. Vamos. Na rua Antônio Fabris. E contando um pouco mais da história, né, da cidade. Continuando, né? Isso. Na época ali que abriu, então, os comércios aqui, né? A principal atividade, ou as principais atividades, né? Econômicas. Nós tínhamos o extrativismo da madeira, era o principal, com o araucária, né? E depois teve as derrubadas, aí os colonos começaram a produzir, né? Milho, feijão. E feijão. Isso. Né? E esse pessoal que veio pra cá, na sua maioria é do Rio Grande do Sul e de Santa Catarina. Ah, os gaúchos e os catarinas. É, que foram os primeiros, né, a chegar aqui. Há um ginásio aqui, ó. Verdade. Ah, com escola, um complexo escolar aqui, ó. É, aqui sim, ó, dá pra ver pra lá, né? Tem até onde fica já o transporte. Cara, que capricho, hein, Ana? É, o sol não está nos ajudando muito. Mas vamos aqui cortar para lá, para ver se a gente pega de frente daí. Ali a Secretaria Municipal de Educação, que deve ser junto com a biblioteca, pelo jeito, porque é o mesmo estilo. De... Uh-huh. Temos a APAE aqui logo à frente. Uh-huh. Nós vamos agora descobrir o portão daquelas outras escolas. Estamos na Frei Carlos Planvinsky. Aqui tem casas. Uhum. Casas novas, não tão novas. Mas tudo muito bonito. Próximas, muito próximas aos colégios, né? É, colégio é meia quadra do colégio e meia quadra daí pro,
de residências. Não descobrimos a entrada ainda. Ali tem um CME. Ali tem um CME. Você consegue abrir o meu lado? Vamos lá. Fica todo... Olha que bonito ali embaixo, gente. Acho que lá no fundo é rodoviária. Será? Não sei, parece que tinha uns banquinhos tipo rodoviária. E aqui então, aquele ginásio colorido. É que nós viemos daqui, né? Então o portão deve ser por aqui, né? Eu acho que deve ser a entrada, é aqui, deve ser. Ah, e olha que legal pra dia de chuva. Sim, com telhadão, né? Telhadão, é, os pais só podem vir com os carros. Entram com os carros aqui. Se vem, né, de carro ou próprio transporte escolar, né? Isso aí. Muito bom. Bom, bom mesmo. Que rua é essa? Rua Padre Felipe Sierra. Ou olha, Sierra. Legal, né? Quando tem placas. E olha, todas as esquinas que nós passamos, por mais simples que a rua seja, ela tinha plaquinha. Pois, bem interessante. Né? E asfalto. Asfalto, gente. Pouquíssimas ruas que nós passamos que ainda tinha só pedra. O resto, parabéns. Parabéns mesmo. Continuando aqui. E eu vou continuar falando um pouco de história, mas antes. Antes, Ana. Eu quero destacar os parabéns especiais aí para a administração, não sei, quem teve a ideia. Olha só essa parada de ônibus escolar, que sirva de exemplo para todas as escolas do Brasil e do mundo. Tanto municipal quanto aqui, estadual. Aqui, ó, o ônibus entra. E tem esse telhado enorme, as crianças, né? Que é professores, professores, enfim, iguais, qualquer um. Para, tem, olha, para chegar, tudo coberto. Muito bom, né? Fica feliz. Muito, parabéns mesmo. Ó, proibido estacionar, tem horário ali que não pode estacionar, porque é exclusivo daí, né? Para os ônibus. Muito, muito interessante. Uma já grandona aqui do lado. Para 6 mil habitantes, olha, muito bom. Muito parabéns bom mesmo, pessoal. Saudade de Iguaçu surpreendeu. Surpreendeu mesmo. E aqui, pessoal, então se tornou o distrito, né? Continuando aí a nossa história. Com a denominação apenas de Saudade. E aqui, ó, novamente, aquilo que nós estávamos comentando dos ônibus, né? Que antes eu não tinha prestado atenção. É verdade. Então, com o nome de Saudade, sabe quando? Quando virou distrito aqui? 8 de junho de 1973. 73? Subordinado a Chopinzinho. Olha aí. A cidade de Chopinzinho. Foi elevado a município, então já com o nome de Saudade do Iguaçu, em 19 de março de 1992. Inclusive, é o aniversário da cidade, 19 de março. E foi instalado, então, em 1º de janeiro de 1993. Bonito pra cá, gente. Olha, deixa eu gravar assim. Que não vai dar de passar por todas as ruas. Não dá. Até dá vontade, né? Pra conhecer mais. Pelo capricho da cidade. Muito caprichada mesmo. Acho que já é a segunda academia que nós passamos, ou né? Ou terceira, né? É verdade. Opa! E aqui. Fim de rua! Fim de rua! Chegamos ao Parque do Lago, então, pessoal. Vamos conhecer. Aqui. Das 5 às 11, proibida a entrada de bebidas alcoólicas, é isso aí. Não vamos bagunçar as coisas, pessoal. Aqui junto ao Complexo do Lago, estão construindo a Casa da Cultura, né? E vamos dar uma olhada aqui, então, no Lago Municipal, o Parque do Lago. E tem um estádio ali, ó. É, tem um campo de futebol e tudo ali. Arquibancada. Arquibancada... ecológica, como se chama, né? Com grama, bem interessante. Vamos conhecer. Então ali temos os banheiros e a pista de caminhada. Vamos pro lado da caminhada. Isso, e a pista do pessoal que anda de bicicleta. Aqui temos algumas quadras de areia, de vôlei,
futebol. Olha só a pista de caminhada, como é bonita, né? Bonita. Gente, estamos com 35 graus de temperatura, tá bem abafado hoje. Tem uma nuvem abrindo bem. É, tá chuviscando bem fininho, mas tá gostoso. Que legal, olha só. Que bacana. Bonito mesmo. Realmente muito bonito. Muito bonito. E aí, caroneiros, gostando do parque, do lago aqui? Não, agora eu me apaixonei. Ah, o que, que você viu? Aqui tem água quente pro teu chimarrão. Olha que legal. Mas num dia que nem hoje vai bem um tererê, né, Ana? Aqui nós temos o pomar do bosque, pessoal, com pitangueiras, ameixeira, cerejeira, jabuticaba, acerola, fruta do conde e várias outras. E também tem quero-quero por aqui. Olha eles, ó. Tá vendo? Olha eles cantando já. Olha o casalzinho ali, ó. E aqui... uma área muito gostosa, né, Ana? Sombra. Sombra. Dia quente. Que delícia essas árvores aqui, ó. Nossa, um ventinho gostoso. Bem fresquinho aqui mesmo. E tem ovelhinhas aqui do lado. Ah, do lado aqui é uma propriedade particular. Com as ovelhinhas lá em cima, ó, pastando. E olha a paz desse lugar, pessoal. Vamos lá, vamos continuar aqui. E ali do lado tem um playground para as crianças brincarem. Isso aqui no final do dia deve ficar cheio, hein? Acho que sim, né? Olha só a visão daqui de cima, ó. Visão do total e, do lago. Sim, uma boa reserva de água para o município. Verdade, verdade. Talvez vai gerar alimento depois que os peixes estiverem maiores, vai, né? Vai saber o que, que vão fazer, né? E fica legal essa parte do chimarrão, a parte dos esportes. Ah. Olha aí, sentados aqui num banquinho e observando o lago, pessoal. Então é isso, gente. Isso aí. Sentados aqui, descansando, descansando, né? Descansando um pouquinho. Admirando aqui o local também, que é muito, muito bonito mesmo. Precisa ter esses momentos, né? É, na correria da gravação isso aqui é gostoso. Uhum. Então nós queremos agradecer você que assistiu até agora e a palavra aqui é... lago, né? Lago. Se você assistiu até aqui, escreve lago aqui no final. E o que você mais gostou e da onde você está falando? De onde você está nos assistindo, quero dizer. Nos assistindo. É isso aí. E valeu, então, a companhia até aqui e esperamos vocês no próximo vídeo. Então, vem de carona! Oh, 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 oh